Cecília PKXD. E hoje eu vou jogar Toca Life World. Então bora lá. Hoje nós vamos criar a Wandinha aqui no Toca. Então bora lá. Toca Boku World. Bora lá. Gente, o Toca Life desbloqueou várias roupas, cabelos e cidades grátis para nós que não podemos comprar jogar. Então bora lá. Tipo, essa cidade não tinha, agora tem. Essa tinha, essa não tinha. Essa tinha. Essa não tinha. Essa também. E essa tinha. Então hoje nós vamos fazer a Wandinha e a Enid. Aqui no Toca Life. Então hoje nós vamos fazer a Wandinha. Essa vai ser a Enid. Tá, gente? Então bora lá. A Enid tem um cabelo curto, mas é liso, não cacheado. Tipo esse. Gente, mas ela é mais loirinha. Um pouquinho. Assim. Gente, tá bom. Então, o sorriso da Enid vai ser esse. Porque ela é muito alegre. Ela não tem nada, pintinhas, nada. Então bora pra roupa dela. Vou botar essa roupa bem colorida. Bora ver se tem outra roupa. Não tem. Então bora lá. O chapéu. Gente, tem esses chapéus, mas não é nada a ver com a Enid. Nem esses. Nem esses. Nem esses. Esse é a cara da Enid. Óculos a Enid não usa. Gente, bora trocar o cabelo dela. Eu vou botar esse que é o mais parecido que tem aqui no Toca. Gente, esse tá perfeito. A mesma cor do cabelo da Enid. Então, gente, esse é o Enid do Toca Life. Então, bora fazer a Wandinha. A Wandinha é dessa altura. Até a pele bem branca.